Alô galera, boa tarde. Já tá 2 horas da tarde. Aqui a cidade nossa. É o Pedro Baraúna chegando mais fundo no seu coração. Muito lindo, viu? Muito lindo, maravilhoso. Fala por aí que não me ama mais, que tudo que sentia já ficou pra trás, que agora tá em outra, é tarde demais pra nós. Você tá enganado, isso não é verdade. Quando cair a noite vai sentir saudade do nosso amor intenso, da nossa felicidade. Aqui é o coração da cidade, viu? A cidade é muito maravilhosa. Lembra dos nossos momentos, alegrias que vivemos, nossas juras de amor. Muito lindo. Você vai voltar pra mim, está escrito em seu olhar. Temos que recomeçar, amor. Essa fase